Salve rapaziada, mano, vocês viram o que rolou semana passada aqui no Rocket Space, a galera tudo jogando Fortnitezão boladão, foi muito da hora, jogando HTC Vive ali, a galera se divertiu muito, mano, esses jogos viciam, mano, até eu joguei ali, passei várias horas ali jogando, que foi muito da hora com a galera se divertiu, foi muito legal. E mano, se você quiser jogar no Rocket Space com sua galera, com sua turma da escola, com seus brother, mano, só você acessar o primeiro link na descrição, fazer a reserva do seu ingresso, tanto no Rocket Space São Paulo, quanto no Rocket Space Curitiba, fechou? E galera, essa sexta-feira e no sábado eu vou estar na Rockets Curitiba. Então se você quiser passar por lá, bater uma foto, trocar uma ideia, só passar, mano, só passar, falar: aí Gustavão, chega aí, moleque, vamos bater uma foto. Eu vou estar por lá, moleque. E se você quiser jogar no Space com sua turma, acessa o link, faça a reserva e jogue lá no Rockets Space Curitiba ou no Rockets Space São Paulo. E esse mês aí tá rolando uma parada muito da hora, mas acessa lá pra você entender melhor, fechou? E agora, moleque, falando sobre o vídeo de hoje, galera, eu fiz semana passada a visita de um setup. E aí eu fui levar um setup pra essa pessoa, porque ela estava em mudança, estava em reforma do setup dela. Então eu montei um setupzão bolado, mano. E eu já vou dar um spoilerzinho desse setup aqui no Rocket Space, porque eu montei um aqui pra mim também, né, moleque? Se liga só, moleque, setupzão bolado que eu levei pra Bibi Tato, mano. É isso mesmo, um setup da Trust, full RGB, teclado mecânico, com os botões laterais para aquele jogador de Fortnite, o headset. E mano, não é só isso, porque lá tinha dois setups. Vocês vão ver agora, porque o Rafa vai rodar a vinheta e bora lá pro setup da Bibi Tato, moleque. Vamos que vamos, Rafa! Vamos começar aqui, galera, visitando setups, Bibi. Só que antes de ir com o padrão visitando setups, eu sempre troco uma ideia com a galera. E normalmente com o padrão, a primeira pergunta que eu faço é: como que você começou o canal? Como que foi isso? Quanto tempo tem? Então, eu comecei porque eu comecei jogando Minecraft, meu irmão me apresentou o jogo. E aí depois eu conheci o YouTube e descobri que tinham pessoas que gravavam vídeo de Minecraft. E eu falei, mano, eu quero fazer isso. E isso quanto tempo atrás? Faz... Ah, isso foi em 2012. Seis anos. Se fala 2011, que foi quando eu comecei a jogar. Tinha 11 aninhos. Entendi. Você tinha 11 aninhos? Tinha. Fazem exatamente 7 anos. E o Minecraft existe até hoje. Você continua. Continuo gravando Minecraft. Quantos vídeos por dia de Minecraft? Como um tá? Vídeo por dia. Que agora eu tô com dois canais. Entendi. Um que eu posto vlog todos os dias e outro que eu posto Minecraft todos os dias. Tem que se inspirar, tem que se inspirar. Dois vídeos por dia é muita coisa. E assim, como que você fez essa migração do Minecraft pro vlog? Você sabe mais ou menos quanto tempo faz e tal? Menos de um ano atrás. Entendi. Eu tinha um canal de quase 5 milhões, era só Minecraft. E aí eu postava vlog Minecraft. O YouTube falou, meu, não dá certo isso, vai ter que separar. Aí eu criei um canal pro Minecraft e agora tá quase chegando a 1 milhão já. A 1 milhão. Quando que seu canal bombou mesmo? Você fala, não, foi, explodiu. Foi quando eu soltei Isolados, conhece Isolados? Conheço Isolados, que foi um musical que você fez. Foi. E a galera meio que pegou um meme dali. Foi um meme. Você se importa de falar do meme, não? Pode falar do meme, não tem problema nenhum, eu rio junto. Hoje você não fica bravo com o meme? Não, nunca fiquei bravo, na verdade. Foi sempre uma diversão. Sim, sim. No começo eu achei estranho, né? Porque começou a estourar muito assim, e aí eu ficava tipo, meu, que tá acontecendo? Exato. Mas aí hoje em dia eu amo. Inclusive eu vou lançar a versão atualizada de Isolados agora. Show de bola. E você gosta de você já fez musicais e tal? Música é um negócio que tá presente em você, assim? Muito, muito, muito. Desde pequenininho eu sempre cantei, só que nunca fui profissionalmente. Aí eu acho que foi um ano atrás, eu comecei a soltar músicas autorais mesmo, com clipe e tal. E hoje em dia eu posto cover, paródia, tudo relacionado à música, eu amo. Entende isso de forma presencial, além do YouTube? Você faz shows disso? Sim. Eu tô atualmente com um show musical, que tô fazendo a turnê e tal. Por enquanto, o projeto de música é só esse, ir lançando música e fazendo a turnê. Animal, animal. 2 vezes por dia, turnê musical. Tem faculdade, o livro também, né? Livro. Faculdade, livro, oxi, aí. Dá um trampinho. Dá um trampo, da hora. É. Mas como você joga também Minecraft, eu acredito que você deve jogar outros jogos também. Sim. Qual jogo você tá? Eu gosto muito de Fortnite. Fortnite todo mundo joga, tá, né? Tá hypadaço, todo mundo gosta muito. Eu gosto de Black Ops, GTA, tudo. Animal. Então vamos conhecer um pouco do seu setup e a área onde você faz parte dos vídeos, grava algumas coisas. Vamos lá, vamos conhecer. Bora lá. Agora vamos
ao seu setup, o que você usa no dia a dia aí. É aqui onde você joga. Você... Aqui eu jogo, gravo, faço tudo aqui nesse PC. Entendi. Tem vlogs que você grava aqui também? Sim, sim. Quando eu faço algum react de música ou sei lá, eu gravo sempre aqui. Nesse PC, beleza. Vamos começar pela cadeira. A cadeira é uma DT3 Sports. Essa cadeira aqui que usa no seu todo dia aí pra poder te segurar. Sim, dá até pra dormir nela. Confortável? Dá pra dormir também? É. Sim, da hora. O setup, galera, pra você, vamos fingir que nada aconteceu. A gente passou aqui antes, colocou um setup full trust aqui. Uh-huh. Qual setup que você usava? Você falou que tava meio tenso, né? Meu, era um teclado, eu nem sei a marca do teclado mouse, era, sabe, da China? Era esse teclado e mouse que eu tinha. Aí a Rockets me salvou, graças a Deus. Pra ajudar, ela tá modificando o setup dela, esse setup aqui é novo, então a gente veio com o setup full trust. O teclado agora é um teclado mecânico. Uhum. Então você vai usar um teclado mecânico. Você já usou o teclado mecânico? Já, mas o outro que eu usava era muito barulhento. Muito barulhento. Muito. Esse daqui, da Trust, ele usa switch, que é o que faz responsável pelo acionamento, head, ou demo head. Isso significa que ele não faz barulho. Ele é mecânico e mesmo assim ele não tem tanto barulho. Uhum. Isso é da hora, isso é perfeito. Da hora. Você tá jogando Fortnite também? Tô, muito. Fortnite, esse mouse aqui da Trust, ele tem três botões laterais. Então, mano, você pode configurar aqui, por exemplo, pra você craftar, pra você construir uma parede de forma mais fácil. Uhum. Você conseguia fazer isso antes? Era mais difícil. Eu vou tentar isso daí, eu acho que vai ser bem mais fácil, na real. Você joga bem Fortnite? Olha, eu não me considero uma das melhores, mas também não jogo mal. Mas no Minecraft, não. No Minecraft dá pra... Aí eu dou aula. Aí sim, show. O mousepad é um Cosmic Storm da Rockets. Esse microfone é um condensador que da Blue Yeti. É ele que você usa na maior parte do seu tempo? Todos. Sempre todos os vídeos é nele. É menos dele. Os vlogs, que aí eu gravo no celular mesmo. No celular? É. A qualidade é boa? Você gosta desse? Muito, amo. Normalmente a galera usa condensador, né? Acaba não usando do fone, acaba usando o condensador, que a qualidade é melhor, né? Headset, você falou pra gente que você gostava de algo camuflado. Gostava... Nossa, eu amo tudo que é camuflado. De onde que veio essa inspiração camuflada aí? Cara, eu não sei. Eu só sei que eu vou na loja de roupa. A primeira roupa que eu vou é na de exército, camuflado. O monitor que você tem é um Full HD padrão, né, de 21 polegadas e meio, 60 Hz. A câmera é essa daqui, você grava boa parte dos seus vlogs. Todos os vlogs eu gravo com essa câmera. Só às vezes quando eu gravo dailyzinho, é numa câmera menorzinha. Entendi. Você vai gravar fora e tal, você acaba levando uma mais portátil. Esse setup aqui é de quem? Esse daqui é do meu produtor, que sempre tá aqui junto comigo. Então tudo que ele precisa fazer, ele faz nesse computador. Interessante. Ele também usa um Blue Yeti. Aqui também é o kit da Trust, é o mesmo kit que está lá, só o headset, que esse daqui é um pouquinho mais completo, é um 7.1. O produtor vai usar um headset. Vocês jogam também, tiram X1 os dois aqui? Ele não joga. Joga o meu irmão, às vezes vem jogar aqui comigo. Entendi. Aí vocês tiram X1 aqui no Fortnite. Uhum. Legal, divertido. Esse é o setup, então, eu vi que tem violão aqui também. Tem violão, tem top. De tudo aqui. Show de bola. Então é isso, Vivi. Muito obrigado por deixar a gente visitar a sua casa, conhecer o seu setup. Se quiserem voltar, tô aí. Muito obrigado. Galera, se você quer conhecer a Bibi, um pouco do trabalho dela, vai lá no canal dela que está aí na descrição. Mano, tem livro, tem shows ao vivo que ela vai e tal, musical, tem muita coisa legal. Tem Segue tudo. Ela por lá, mano. Esse é o setup dela, deixou a gente visitar aqui, conhecer um pouquinho dela. É nóis, galera. Tamo junto. Um abraço e valeu.